E depois de mais de 15 dias fora da marcenaria, estamos aqui, ó, fazendo algumas encomendas do comedouro elevado para pet. Já viu sobre ele? Aqui, ó, canequinha de inox, totalmente de madeira, óleo mineral em volta para não prejudicar porque envolve comida. Então aqui mais canequinhas, cola, algumas peças e mais peças de algumas encomendas. Então se você quiser saber um pouco mais ou até encomendar o seu, dá uma olhadinha aqui no nosso perfil, no nosso canal. Aproveita também para se inscrever lá, deixe seu comentário, deixe seu like. Falou? Abração!